Se tu não sentisse falta de nada, se tu não precisasse de nada, se não enfrentasse dificuldade alguma, dificilmente teus olhos se abririam à necessidade daquele que está ao teu redor. Cada um na terra está buscando um caminho, cada um está buscando do seu jeito. Da sua forma de entender, da sua forma de sentir. Cada alma está sendo envolta por todas as correntes de vibração, de sentimento, de pensamento. E de acordo com a vivência espiritual que cada um traz, cada um está reagindo de um jeito aqueles que estão usando de sabedoria, aqueles que estão se fechando, se isolando por vem que à sua volta não conseguem ter um ponto de equilíbrio. As pessoas falam mas não ouvem, ouvem mas não dizem. E há uma dificuldade muito grande de comunicação, pois as frequências de cada um está buscando sintonias adversas. Dentro da mesma caça, um pode estar numa frequência e o outro estar na outra. Tu pode de manhã estar de um jeito e à tarde estar de outro. Tu pode pensar uma coisa e o outro uma coisa totalmente diferente. E as pessoas dentro da mesma casa tornaram-se estranhas. Umas às outras. A maneira como cada um está absorvendo. Está fazendo com que tudo que está guardado entre vós. Escondido dentro de vós. Se aflore. Todos os teus segredos íntimos estão sendo revelados. Todos os seus medos e sendo mostrados. Todas as intenções não são mais intenções. São posturas, são palavras, são ações. Porque perdeu-se o que se chamava a tranca dela porta. E todos agora são com as portas abertas. Expressando o seu livre pensamento, mesmo que isso gere contrariedade entre vós. Para que eu possa evitar os dissabores, os desafetos, as discussões, há necessidade de buscar um ponto em comum, o que une você àqueles que estão à sua volta. O que une você aos seus amigos, familiares ou pessoas que estão próximas umas das outras, os princípios que a sua alma traz, as bases morais que regem o teu espírito para que ele possa alcançar amor e fazer esse amor multiplicar a todos que ainda estão feridos em seu coração. E em seu pensamento, quanto mais você explora o mal, quanto mais você fala do mal, quanto mais você enaltece o mal, mais força ele ganha. Quanto mais você trabalha o amor, quanto mais você exerce esse amor, quanto mais você aflora ao outro esse amor. Mas vai criando essas conexões entre as almas afins, fazendo com que elas se tornem cada vez mais firmes e fortes umas com as outras. Há muito espírito em solidão. Há muitas pessoas enfrentando problemas dificílimos dentro de si mesmas. Há alguns que não estão aguentando a pressão e estão buscando as formas que podem tentar momentaneamente ele aliviar, mas criando para esses mesmos karmas terríveis que só aprenderão depois que a dor chegar. Há uma necessidade urgente das almas poderem se ajudar dos espíritos poderem ter paciência uns com os outros de terem perseverança de terem fé e não mais guardarem dentro de si mesmos os seus medos todos estão sendo desnudos em sua moral íntima todos estão sendo descobertos em todos os segmentos em todos os lugares em todos os países estão se revelando como realmente o são e somente o amor será capaz de fazer com que todos esses reencontrem o seu caminho de novo para voltarem a se equilibrar, a se ajudar e a viver. Percebam que o mesmo conhecimento Está sendo trazido em todos os cantos do mundo. Falanges espirituais, de instrutores morais, estão trabalhando insistentemente em quatro cantos da Terra, fazendo com que a energia sublimada desse amor possa adentrar os corações e fazer ecoar a verdade, a justiça. A solidariedade e a compaixão. Cada vez mais essa energia irá se espalhar. Cada vez mais o ódio será extirpado da terra. Cada vez mais a união mostrará que todos só podem caminhar juntos. E não há ninguém totalmente isolado um do outro que pode ser feliz. A sua doação, a sua resignação, a sua contribuição com o todo fará com que todos possam alcançar um bem maior. O espírito conseguirá vencer o próprio egoísmo de achar que apenas a sua vez, a sua parte a sua maneira de entender ou de fazer é a única opção na Terra. Dentro dessas vertentes espirituais, onde a face de Deus se manifesta, todas as faces se manifestarão para mostrar que tudo faz parte de um Deus único, de um só lugar, de um só princípio. Tudo o que tu busca para ti é uma parte desse todo. Tudo o que tu faz é uma parte da vontade maior que Deus faz a todos nós. Por mais que tu tente fazer diferente, por mais que tu não acredite que tu é regido por forças ainda superiores à tua própria consciência, mesmo assim tu segue o mesmo destino e o mesmo caminho evolutivo que todos os outros seres ao seu redor. É hora de aprender. É hora de ouvir que as pegadas do Cristo estão se aproximando. Que a vontade do Pai se manifesta acima da vontade do homem. Que a força maior é regida por uma força ainda maior, e que talvez teus olhos não podem ver, teus ouvidos ainda não pode escutar, mas que está presente dentro de vós. E tu vais compreender que até essa dificuldade que você vive é necessária para tu fazer aflorar dentro de ti o teu melhor. Se tu não sentisse falta de nada, se tu não precisasse de nada, se não enfrentasse dificuldade alguma, dificilmente teus olhos se abririam à necessidade daquele que está ao seu redor. Tudo faz parte de um instrumento de elevação. Todas as coisas Convergem para a mesma coça, a mesma causa e o mesmo destino. Não duvide do que tu vive, nem do que tu precisa. Apenas aceite o teu melhor. Aceite o que foi preparado para te ajudar e desenvolva de ti todas as riquezas que Deus ofereceu a você. Eu quero. Eu posso, eu vou fazer, eu vou realizar, pois nunca foi vontade de homens, nunca foi vontade de mulheres, de reis, de pessoas que na terra detinham poder, e a vontade de Deus, o maior de todos os poderes a essência primária de todas as coisas que faz parte de você e que amorosamente está ensinando você a crescer e a caminhar que Deus bendiga a todos vossos e graças a